Estamos de volta com a Gincana da Cidadania, Projeto Geração Atitude. Hoje aqui em Foz do Iguaçu, a escola que sedia o evento é o Colégio Estadual Jorge Schimmelfeng. Também a participação dos colégios estaduais Costa e Silva e Tancredo de Almeida Neves. Neste segundo bloco, os nossos participantes vão ter que mostrar os seus dotes artísticos. Eles têm um minuto para fazer uma mímica de sobre um tema que eles vão sortear aqui comigo desta caixinha. Então, quem será o primeiro, a primeira representante da equipe do Costa e Silva? Vem aqui. Isso, a gente vira de costas. Vocês escolhem o papelzinho. Isso mesmo. Precisa falar em voz alta. Isso mesmo. Tá. Você tem um minuto para fazer a sua mímica a partir de agora. Decreto. Abaixo assinado, presidente. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro. 3, 2, 1. Vai lá e conta pra gente qual era o tema que você estava tentando representar aqui para que eles acertassem. Isso, fala no microfone, por favor. Eu fiz a escola e fiz alguém cortando a escola. Fiz governador. Governador era a palavra que ela estava tentando representar. Jorge Schimmelfeng, a primeira artista que ia vir fazer aqui a prova da mímica. Tira o papelzinho, não precisa falar em voz alta. Só você e eu aqui vamos saber qual é esta sua palavra. Você tem um minuto a partir de agora. Povo, representante do povo. Prefeito. Grande estudantil, estudante. Você é aluno, estudante. Cidadã. Cidadã. Cidadania? Certa resposta! Tancredo Neves, venha pra cá o primeiro representante. Escolhe o tema. Ok. E você tem um minuto a partir de agora. Cidadão. Legislativo? Executivo. Dez, nove, oito, sete, seis. Decreto. E você abriu a boca e você falou. Sim. Sim, eu tô olhando aqui. A palavra dele era ficha limpa. Eu li os seus lábios.
na reta final. Então, pode voltar lá e dizer o que, que você estava tentando representar. Mas isso é importante, gente. Nós combinamos aqui, os lábios ficam cerrados. Fala pra gente. Estava tentando representar uma pessoa de ficha limpa. De ficha limpa. Você mostrava a ficha. Ok, gente. Vamos lá, então, agora. Costa e Silva, vem pra cá. Pensando aí em como você vai representar o seu tema. E você tem um minuto a partir de agora. Os lábios cerrados. Voto consciente. Eleição. Corrupção. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai lá e conta pra gente o que, que você estava tentando representar aqui através da sua mímica. Serviços públicos. E o que, que você estava representando? Quais eram os gestos que você estava fazendo para isso? Um ato para você, público, todo mundo, varrendo o chão, colocando uma coisa, ensinando você. Serviço público. Vamos lá então, Jorge Schimmelfeng, a segunda participação de vocês. Vai lá, escolhe o tema. Ok? Você tem um minuto a partir de agora. Urna. Boca fechada. Não. Urna. Eletrônica. Certa resposta. Vamos lá então para o próximo artista. Tancredo de Almeida Neves. Abre. Ok? Você tem um minuto a partir de agora. Boquinha fechada. Eles não se aguentam, gente. Quadro. Dez, quatro, nove, oito, três, sete, seis, 31, cinco, 31 cadeiras, quatro, três, dois, um. Vai lá e conta pra gente. Ele fez direitinho, gente. Ele deu todas as pistas da primeira palavra. Eu estava tentando imitar um calendário eleitoral. Calendário eleitoral. Ele fez direitinho os dias e tudo mais. Vamos lá então, a última mímica, a última participação dos nossos colegas do Costa e Silva neste bloco. Vai lá, a gente fica de costas, você sorteia aqui um papelzinho.
Não precisa ler em voz alta, só você e eu sabemos o tema. Ok. Ok. Para a sua mímica, você tem um minuto a partir de agora. Lei? Decreto? Presidente? Diretor? Prêmio estudantil? Prefeito? Senador? Governador? Fiscalizador? Fiscaliza? Aqui? Escola? Mundo todo, escola? Grêmio estudantil? Professora? Parlamento? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai lá e conta pra gente qual era o seu tema. O meu tema era imposto. E como você estava tentando representar? Aqui era o colégio, o hospital, e precisava de dinheiro. O dinheiro é o imposto. O raciocínio está certíssimo. Vamos lá, então, agora, Jorge Schimmelfeng. Isso. Ok. Você tem um minuto a partir de agora. Cidadão? Estudante? Político? Propaganda eleitoral? Música? Programa eleitoral? Eu, político, cidadão, jovem, estudante? Jovem. Militar, policial, judiciário, juiz, advogado, promotor. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Vai lá e conta pra gente. Ela fez direitinho, gente. Ela fez direitinho. É, hino nacional brasileiro. Hino nacional. Ela ficou em posição de sentido, ela pegou o microfone, ela sinalizou que era uma música. Ela fez direitinho. Agora, então, a última participação aqui dos nossos colegas do Tancredo Neves. Você não tem muito o que escolher, sobrou só um tema aqui na caixinha. Ok. E o seu tempo passa a valer a partir de agora. Fala no microfone. Livro. Televisão. Uma propaganda. Propaganda eleitoral. Uma propaganda de assembleia. Propaganda. Televisão. Presidente, discurso. Uma propaganda do... Um discurso eleitoral do presidente? Propaganda? Propaganda do presidente? Propaganda política? Certa resposta! Eu ia começar a contar os últimos 10 segundos. Ok, gente. E agora que os nossos colegas, as nossas colegas já mostraram seus dotes artísticos, nós vamos a um rápido intervalo. Daqui a pouquinho nós voltamos
Quando eles receberão afirmações, precisam dizer se essas afirmações são verdadeiras ou falsas e precisam justificar. O objetivo é desenvolver aí o pensamento crítico dos nossos amigos e das nossas amigas. Vamos a um rápido intervalo e daqui a pouquinho estaremos de volta com a Gincana da Cidadania, que hoje está em Foz do Iguaçu, no Colégio Jorge Schimmelfeng, e também com a participação dos colégios estaduais Costa e Silva e Tancredo de Almeida Neves. Até já!